Esteve com ele. Ficou sem palavras de verdade, porque é um momento único, né? E é um momento importante para mim, de verdade. Primeiramente, por ser a primeira vez em 17 anos fazendo parte deste grupo. Então, eu sei o quanto isso é importante para mim. É um reconhecimento, acima de tudo, não profissional, mas pessoal. De coração. Então, quando você chegou, eu já estava aqui e foi um prazer receber você. A gente se identificou logo de cara. Então, eu acho que a gente reconhece as pessoas, né? Algumas pessoas a gente conhece ao longo da caminhada, outras pessoas a gente reconhece. Então, quando você chegou, você já abriu as portas sozinhas, eu só estava aqui te esperando e você veio para fazer a diferença. Assim como o Hudson, presidente da juventude. Eu não cheguei a ser presidente da juventude, porque eu já cheguei na juventude, já meio tarde, eu estava com 24 para 25 anos, e eu já gostava mais de fazer uma. Então, eu deixava quem queria comandar, e eu gostava sempre de ficar no bastidor. Aliás, eu gosto até hoje do bastidor, que é onde me encontro e acho que faço muito bem meu papel. Mas agora eu vou contar um pouquinho para vocês da minha trajetória, que é o convite que eu recebi, para falar aqui para vocês um pouquinho de como eu comecei, de onde eu vim, para onde fui, aonde estou e ainda aonde quero chegar, tá bom? Obrigada pelo convite, vamos lá. Obrigada. Bom, boa noite, gente. Meu nome é Luana Priscila. Para quem não me conhece, que eu acho muito difícil, mas para quem não me conhece, meu nome é Luana Priscila. Eu estou nesse grupo já há 17 anos, agora em outubro fazem 17 anos que eu faço parte desse grupo. E me sinto lisonjeada, porque muitas pessoas dentro da política, elas caminham e acabam traçando outros rumos, indo para outros lugares. Isso é muito comum dentro da política. Então é um orgulho para mim muito grande me manter aqui neste grupo ainda hoje, né? Depois de 17 anos. E a minha história com o PSDB começou através da juventude, porque aos 24 anos eu já era mãe. Mãe da Ana Luísa, que está aqui hoje comigo, hoje uma menina de 16 anos. E ela sofreu uma intoxicação alimentar na creche. E eu, mãe solteira, tendo que me virar, né, indo para a escola, buscar, levar, emprego, enfim. Me ligaram na creche que minha filha estava convulsionando, ela teve uma alergia e estava convulsionando. Quando eu cheguei na creche, era Ana Luísa, mais de 16 crianças passando mal. Mas só a mãe da Ana Luísa tomou as dores. Corre para o hospital, faz exame, leve e tal. Essa menina ficou internada quase 15 dias. E aí eu descobri que foi por intoxicação alimentar. Ela não tinha comida em casa, ela só tinha feito as alimentações dela na creche. Então logo se entende que ela sofreu intoxicação alimentar na creche. Fui atrás, consegui provar. Merenda estragada, merenda vencida. Foi escândalo, mas nenhuma mãe quis ir junto com a Luana. E eu fui sozinha. O governo atual não gostou muito e quis que eu me calasse, né? Não quiseram que eu continuasse a mostrar, porque isso há 16 anos atrás, mal e mal tinha o Facebook e a gente mais se comunicava pelo Twitter, que hoje é o X, tá errado. X é o nome, né? Do ex-Twitter. Então eu ia lá e fazia um barulho, eu chamava jornal, eu chamava todo mundo. Tá saindo minha voz, certinho? Eu tô muito acostumada a falar no microfone. Tá bom. E quando o grupo que era oposição soube dessa história, quem é essa moça que está falando sozinha e está fazendo esse barulho todo e está deixando a administração de cabelo em pé? E era o grupo do Bill, que estava aí vindo para a campanha, né, fazendo já uma movimentação para ganhar essa eleição em 2012. E tudo isso aconteceu em 2011. E em 2011 eu conheci o então
ex-deputado Wanderlei Macris, por conta desse acontecido com a minha filha, né, porque ela foi para o Hospital de Americana, e eu tive todo o apoio desse deputado, que até então não conhecia, e passei a trabalhar com ele, né? Ele me convidou para trabalhar com ele nesse mesmo ano, e eu fiquei quase um ano e meio trabalhando com ele no Escritório de Americana, porque o filho dele também era vereador na época, o Cauê Macris. Então, para vocês verem que eu sou velhinha de casa mesmo, porque o Cauê já está até aposentado e eu continuo aqui. Enfim, trabalhei com eles, conheci o Bill, e o Bill me convidou para fazer parte da campanha dele, porque ele seria candidato a prefeito em 2012. Fui lá, meti a cara, a coragem, e a minha disposição era mudar a situação do meu bairro. Morava no São Jorge, aqui em Nova Odessa, sozinha, numa casinha de fundo, pagando aluguel, com a minha filha pequena, e eu não podia entregar aqui uma sorte, eu tinha que fazer a minha sorte, e eu fui fazer a minha sorte. Eu só me imaginava naquela campanha vencedora, eu não admitia entrar ali para perder. E nós ganhamos, pasmem vocês, com mais de 70% das aprovações dos votos. Foi uma eleição histórica. Há 40 anos o antigo governo perpetuou nessa cidade. Então foram 40 anos de mesmo governo. E quando o Bill chegou, o Bill trouxe a revolução que todo mundo queria, a mudança, a verdadeira mudança. E eu fiz parte dessa mudança. Então, para mim foi muito prazeroso, porque eu só aceitei vir para ganhar. E nós ganhamos com mais de 70% das aprovações. Eu fiz aqui alguns tópicos, porque depois de Covid 3 vezes, né, a cabeça já não está tão boa. E deixa eu falar aqui para vocês mais ou menos o que eu mencionei aqui, para mim não me perder. Trabalhar com o deputado Wanderlei Macris, acho que foi a minha maior e melhor gratificante experiência profissional. Acho que foi através daquele homem, daquela personalidade, daquele homem de caráter, de postura libada, que eu cresci profissionalmente. Porque mesmo depois de sair do lado dele, eu me mantive ao lado dele. Quando nós ganhamos a eleição em 2012 e assumimos a prefeitura em 2013, eu trabalhava numa empresa aqui em Nova Odessa, na Barbarex, qual eu sou muito grata, que me deu a oportunidade de crescer profissionalmente, minha área sempre foi a área de vendas. E eu saí de lá com as portas abertas, falando: olha, Edson, eu estou indo embora porque eu recebi um convite, o Bill ganhou a eleição, me chamou para fazer parte, e eu estou aceitando o convite para ir para lá fazer a diferença. Você está doida? Ué, quando você vem aqui, você vai acompanhar isso aí? Não, não estou indo por dinheiro, estou indo por ideologia, estou indo por acreditar numa cidade melhor, num projeto, num plano, e eu quero fazer diferença, eu quero fazer parte da mudança. E eu fui. Em 2013, minha vida se transformou, porque em 2013 eu descobri uma doença, assim que a gente entra na prefeitura. Fiquei muito doente, a ponto de ser internada, ficar quase 8 meses dentro de um hospital. Quase 6 meses sem poder ver meus filhos, sem receber visitas, muitas transfusões de sangue, mas ainda assim Deus tinha mais para mim. E em 2014 eu consegui fazer uma cirurgia com a graça do meu bom Deus e eu saí ilesa, passei por essa ilesa. Quando eu saí dessa cirurgia, quando a Wanderlei Macris me chama de novo e fala: que bom que você melhorou, porque eu tenho uma campanha e eu quero ganhar, e eu preciso de você. Você vai sair da prefeitura e vai vir trabalhar comigo de novo. Não posso, Macris, como que eu vou deixar o Rio? Não, tá tudo certo, você vem comigo. Vai, Ana, ser exonerada da prefeitura em 2014 e trabalhar 6 meses ao lado do Wanderlei Macris e do Cauê Macris, e entregar para eles aqui em Nova Odessa a maior votação que eles já tiveram na cidade. Foram 14 mil votos ao todo, para os dois. E foi a experiência mais incrível depois da campanha do Rio. Então a gente veio assim numa maré muito boa. Foi uma construção incrível. Então, para mim, começar desse jeito parecia até estranho, né? Porque geralmente as pessoas começam daqui e vão subindo. Eu comecei daqui e
vim descendo, mas não no sentido de cair, é que eu comecei aprendendo com o top, o melhor, que é quando eu olhei para a Cris, depois eu vim para o Bill. E dentro da administração do poder executivo, eu tive aula. Lá dentro eu trabalhei junto com a Secretaria de Governo, passei pela Secretaria de Habitação, que foi a minha maior, o maior desafio da minha vida, foi a Secretaria de Habitação. O governo naquela época estava disposto a fazer a maior entrega de habitação municipal, coisa nunca feita na cidade de Nova Odessa. E foi um desafio muito grande, porque nós entregamos 720 apartamentos. Naquela época, acho que o Rodrigo trabalhava comigo, né, na prefeitura. Quem mais aqui trabalhava lá? Acho que só o Rodrigo, a Adriana ainda não trabalhava. Enfim, foi uma conquista muito grande e eu estava lá. Então, fazer parte desse progresso para mim foi muitíssimo importante. E logo depois, 2015, 2016, 2017, 2016 veio a campanha de novo, né? Bill candidato de novo. E a gente batalhando, porque a gente queria Bill de novo, deu Bill de novo, ganhamos mais uma vez, mais 4 anos e fomos trabalhar. E eu ali fiel, porque a fidelidade é a combustão para você se manter num grupo. Você tem dentro de um grupo diversas ramificações. Você conhece diversos universos, várias pessoas, várias ideologias e você vai acabar se identificando com alguma delas. E sim, é muito fácil você cair na tentação. A tentação que eu falo é, sempre aparece algo melhor. Mas se você já está com o seu pé ali, você sabe onde você quer chegar, é ali que você tem que ficar e conquistar o seu espaço. Porque na política não existe espaço vazio. Nem na política e nem na vida. Em nenhum lugar. Não pense que você é insubstituível, porque você não é. Você não é e nunca será. Sempre haverá alguém querendo o seu. Então você tem que sempre entregar 100%. Se for para você fazer meia boca, nem faça. É por isso que quando falou para mim, você vai sair da Secretaria de Governo e vai direto para a Secretaria de Habitação, eu fiz assim, hã? Não, sim, não, sim, tá. Manda quem pode, obedece quem tem juízo, fui lá, fiz e fiz bem feito e entregamos 720 unidades. Não sabia nem o que era CDHU. Nunca tinha ouvido falar em regularização fundiária na minha vida. Não sabia o que era pertinho, mas a gente fez acontecer e foi lindo de ver. Bom, passando nessa campanha vitoriosa, que foi essas duas campanhas do ex-prefeito Bill, o que me motivou a continuar foi o companheirismo, o comprometimento do grupo. Era um grupo muito forte, era um grupo muito unido. Quem estava fora queria entrar, e quem estava dentro não queria sair. Todo mundo queria fazer parte. As pessoas de fora olhavam e falavam, caramba, como pode? Estão sempre juntos, tudo que eles estão fazendo, está todo mundo junto. Todo mundo briga. E eu era conhecida por quê? Pela minha lealdade, pela minha fidelidade, de defender o meu grupo. Então, se falasse mal da Adriana, a Luana estava lá defendendo a Adriana. Se falasse mal do Bruno, eu estava lá defendendo o Bruno. Podia estar errado, mas eu estava defendendo. Porque amigo meu vai morrer debaixo da minha asa. É igual mãe. Eu posso falar mal do meu filho, mas você não. Então, mesmo que ele estivesse fazendo errado, eu puxava o dedo dele, mas eu não deixava ninguém puxar. E assim foi. Mas as adversidades também apareceram, né? Porque a gente entrou ali para fazer a diferença, mas para fazer a diferença, a gente teve que suar bastante a camisa. E foi o que aconteceu. Tive que estudar, tive que me aprimorar, tive que me reinventar, porque continuar na política por 17 anos não é fácil. E você nunca segue fazendo o que você quer. Costumo dizer, essa é uma frase que minha avó fala para mim até hoje, que quem faz o que quer é criança. Adulto faz o que tem que ser feito. Tem dia que você não está afim, que você não quer levantar, que você não está disposto, mas você não tem escolha, né? Você tem que fazer o que tem que ser feito. Como eu disse, eu estava doente, com sinusite, eu tenho que estar lá amanhã bem. Então, eu fui lá, tomei minha injeção, meus medicamentos, vai a linha que não me deixa mentir, cuidou de mim, 2 dias ali, e eu estou aqui.
E a gente tem que fazer o que tinha que ser feito. E eu fiz. Quando a gente é um soldado dentro de um grupo político, a gente não tem muito querer. A gente só faz o que tem que ser feito. E o prefeito, na época, falou para mim, olha, eu preciso que você fique na habitação sozinha agora, porque o ex-diretor vai sair para candidato. E eu não tenho ninguém aqui. Eu falei, mas como, prefeito? Como que eu vou ficar aqui sozinha? Porque eu confio em você. Eu confio em você e eu não posso ter uma pessoa que não é da minha confiança aqui. Topa esse desafio? Topo. E eu fiquei 2 anos sozinha na habitação, tocando com maestria, não deixei nada para trás até então, e fui convidada logo em seguida para trabalhar na Codem. Trabalhei na Codem por 6 meses, foi muito breve minha passagem por lá, mas era preciso fazer um serviço lá que também precisava ser um serviço de confiança. Às vezes as pessoas não entendem, né, muito bem o que é trabalho comissionado, confiança, mas é como você entregar seu filho para alguém cuidar. Quando você contrata uma babá, você vai buscar referências. Você não entrega seu filho para cuidar para a primeira pessoa que passa te pedir uma oportunidade de emprego. Quando você vai procurar uma empregada doméstica, você não deixa sua casa para qualquer pessoa tomar conta. Então você vai buscar referências. E assim também é na política, né? Então tem o serviço comissionado, que são as pessoas de confiança que estão ali para trabalhar tanto quanto as outras pessoas que são concursadas, né? Mas que trabalham também de forma séria e comprometida. Só que a confiança do contratante é muito maior, porque ele sabe que você tem que entregar 100% do seu trabalho. E assim foi feito comigo. Quando você é um soldado, você está ali para servir. Então, se ele te mandar para a guerra, você tem que estar pronto para ir para a guerra. Não, mas hoje eu não quero. Mais uma vez eu volto. Você não tem que querer. Eu bato muito na importância do propósito, porque eu acho que é ele que te leva aos caminhos que você pretende chegar. Então, quando você tem um propósito, seja ele na política, na sua vida pessoal, um propósito, seja ele qual for, se você não tiver um foco, você não alcança o seu objetivo. Isso é muito bonito de dizer, você escuta todo mundo falar isso, é frase feita, mas é uma das frases mais verdadeiras. Vou falar para usar aqui uma frase de futebol, que é uma coisa que eu entendo bem, modéstia à parte. Vou falar do São Paulo, que foi campeão domingo. Desculpa, Davi. São Paulo disputando X campeonatos, mas focou na Copa do Brasil. Por quê? Porque era um título que o São Paulo não tinha. Era a única taça que faltava para o São Paulo. Ah, mas esse título nem é importante, mas ele não tinha esse título. Ah, mas ele está perdendo no Brasileirão, porque já tem, já é campeão brasileiro, é tricampeão mundial, mas ele não tinha a Copa do Brasil. Ele focou no objetivo e ele ganhou. Não jogou nada, mas ganhou, porque estava com a vantagem. O importante é sair com a vitória sempre, é mirar o objetivo, focar e ir de encontro com aquilo que você quer. É não desistir, é parar de ser mais do mesmo. Se jogar o mesmo futebol de todo dia, o mesmo arrozinho com feijão, enjoa, não ganha. Quem não se reinventa fica para trás. A política, você tem que ser um tubarão. Se você ficar ali só nadando nas águas rasas, você não tem nada. A política está lá nas profundezas, é o fundo. É lá no fundo do oceano que você revira tudo para sacudir o mar. É lá do fundo que sai o melhor. Tem um outro ditado que eu gosto muito, que marcar o que faz marinheiro bom. É a mais pura verdade. E isso é só uma das coisas que você leva para a sua vida. Não adianta você ser só mais um. Se você não fizer a diferença onde você trabalha, aonde você mora, se você não der um exemplo no seu condomínio de jogar o lixo certo, no reciclado, se você não for um bom vizinho de falar, todos os lugares você tem que ser um bom exemplo. E o que você foi, você já não pode ser mais. Porque quem você era tem que ficar lá atrás. Principalmente se você não era algo bom e nem uma referência boa. Eu era tida como briguenta, como
Nem lembro os meus apelidos. Renato Silva está aqui, talvez ele consiga lembrar de alguns apelidos que eu tinha, além de Briguenta. E não sei, eu tinha tantos apelidos na internet. Mas não era, porque eu era muito assídua mesmo. Só que eu parava para pensar e falava, caramba, tô apanhando à toa, tô apanhando de graça. Por que que eu tô fazendo esse escândalo todo? E aí eu até comentei com o Hudson agora. Falei a frase da carroça. Carroça vazia faz muito barulho. Quanto mais vazia a carroça tá, ela vai passando na rua, ela vai fazendo mais barulho. Quanto mais cheia a carroça fica, menos barulho você escuta. E assim é com a gente. Quanto mais a gente vai se abastecendo de informação, de coisas boas, de amadurecimento, de conhecimento, a gente vai deixando de fazer barulho. E o nosso argumento para de ser o grito e começa a se observar, ouvir, a falar de forma calma, tranquila, a prestar mais atenção, ouvir mais os outros, a quem está mais tempo que você, a quem já vivenciou mais que você. Porque eu tinha comigo que, como eu era destemida, como eu não estava nem aí para nada, eu podia ir lá e fazer. Toda ação gera uma reação em todas as coisas que você fizer. E eu, com todos os erros que cometi, aprendi que nem sempre é bom fazer barulho e que dá para fazer barulho no silêncio. E é o pior barulho que tem. O silêncio, às vezes, é ensurdecedor. Demorei para aprender isso, mas foi muito bom, porque me fez chegar aonde eu jamais imaginei. Quando eu fiz a minha passagem do executivo para o poder legislativo. Estou até surpresa, porque hoje está aqui o meu amigo, o vereador lá de Hortolândia, o Jonathan Domingues, que em 2020 me fez um convite muito especial. Ele foi eleito em Hortolândia com 2 mil votos, 1.908 votos. E eu trabalhei na campanha dele, fiz toda a estratégia de marketing na campanha dele. E o Jonathan me ligou um dia, eu estava desesperada, aluguel vencido, mais uma vez, sem saber o que fazer. E meu telefone toca. Oi, tudo bem? Sou eu, Jonathan. Ô, vereador. Toma posse, né, da elogia. Tá feliz? Tô feliz. Vou ficar mais feliz ainda se você vier trabalhar comigo. Eu tive uma bis e eu trabalhei em outra cidade e a bis não chegava nem no Pague Menos. Eu ia ter que pegar 3 ônibus, 2 vans, mas eu falei sim. Eu não era de desistir, né? Eu vou, vereador, mas vai mesmo? Vou, claro que eu vou. E fui. Vem aqui, vereador, vem aqui falar um oi pro pessoal. Quero que eles conheçam você. Salve de palmas pro Jonathan. Uma pessoa muito querida, me deu uma oportunidade única. Foi lá que eu desenvolvi outras habilidades, que eu fiz questão de escrever, eu quero ler para vocês, porque foi uma passagem breve, né? Foram 2 anos e meio trabalhando ao lado dele, fui assessora dele na Câmara de Vereadores. E esse é o Jonathan. Boa noite, gente. Tudo bem? Vou cumprimentar a todos, cumprimentar aqui a presidente do PSDB, aqui de Nova Odessa, a Rosângela. E o Hudson, cadê o Hudson? Está ali também. E o PSDB Mulher Adriana também. E hoje é um privilégio poder vir aqui falar um pouco da autora também, essa mulher incrível, essa mulher guerreira. Eu trabalhei 20 anos num salão de beleza. 20 anos da minha vida. Eu sempre trabalhei com muita trabalho de mulher e tal. E quando, em 2016, eu fui candidato, e fiquei suplente em Hortolândia. Conheci a Luana no dia 2 de janeiro, se eu não me engano, na posse do Bill, que ele tomou posse um dia depois, aqui ainda em Nova Odessa, e a partir dali começou a nossa história. E recebi um convite para o PSDB, na época eu estava no partido do DEM, e começamos uma história ali, uma
história de construção. É difícil trazer ele. Aproveitar para comentar aqui também o Rinaldão, nosso presidente do PSDB lá de Hortolândia, o primo Hélio também está aqui. E a gente começou uma história bacana ali, uma história de construção, né, um projeto interessante, que eu tive a oportunidade de ter a Luana à frente desse projeto. Dali para frente, a Luana começou a me ajudar. Me ajudar como? Você imagina, 17 anos de experiência e eu começando a minha vida pública ali. Jovem, com entusiasmo, com vontade de realizar grandes feitos, né? E sendo jovem assim como vocês, aquela gana de querer trabalhar, mas com a oportunidade de ter uma pessoa que nem a Luana, com a experiência que tem, que me ajudou demais. E hoje, se eu estou aqui, se eu estou hoje como vereador exercendo mandato no legislativo lá, essa mulher aqui, ela foi fundamental nesse projeto. E se não fosse você, mano, talvez eu nem estaria, né, tendo a oportunidade. A gente, quando é jovem, a gente, muitas vezes, a gente erra. E tem vezes que a gente erra porque a gente quer. E a Luana, ela me deu a oportunidade de não errar em muitas situações. Erramos em algumas situações, erramos junto, que a vida é normal você errar, tropeçar. Mas quando você tem uma pessoa que tem a bagagem, a vivência, a experiência que a Luana tem, gente, você vai errar em outras situações, mas naquelas que ela viveu, naquelas experiências que ela teve a oportunidade de viver, ela só me fez acertar. Então, gente, vocês que são jovens, aproveitem a experiência da Luana, que é uma modesta, que é uma pessoa incrível, uma pessoa fantástica, que eu devo muito também. É um prazer ter vindo aqui e falar com vocês. Muito obrigada mesmo. Quando eu cheguei lá na Câmara de Hortolândia, era tudo mato. Cheguei lá, era tudo mato. Ninguém tinha Facebook, ninguém usava Instagram. Jota já chegou com 5 mil seguidores no peito, postagem todo dia, stories, vídeo. Lá em Hortolândia tem 19 vereadores. Se aqui nós temos 9, lá tem 19 vereadores. Pensa como que eu já cheguei, já metendo iPhone na cara de todo mundo, fazendo vídeo, povo tudo doido. Cara, tudo doido. Tudo vereador de 3 mandatos, 4 mandatos, né, Jota? E o Jota aparecendo, eu fazendo o Jota aparecer. Vamos, Jota, grava vídeo. Bora, Jota, até cobra. Vamos ali, Jota. Bora, Jota. E começaram a dar aula. Começaram a se pautar no meu trabalho. Eu comecei a ficar feliz demais. Eles iam no meu gabinete pedir para o Jonathan se eles podiam pedir para me ensinar. Ô, Jonathan, ela pode ir lá ensinar a gente? Porque uma das minhas habilidades é as redes sociais, né? Onde eu me destaco e fui buscar conhecimento. E através das redes sociais eu domino muito bem. Cuido até hoje das redes sociais do Jonathan, com muito prazer. O Jonathan faz um trabalho incrível lá em Hortolândia. Eu vou aqui só fazer uma ressalva, que eu não estava tão no começo, que eu não acabei falando. Na verdade, agora eu tenho umas 10 pessoas. Eu cuido de muita gente. Como a Rô falou, eu cuido de todo mundo. Eu quero agradecer a presença do Rinaldo. Rinaldo é meu amigo de longa data também. Presidente do PSDB, recém-eleito lá em Hortolândia. Um amigo pessoal, um amigo de trabalho também, uma pessoa que tem uma bagagem gigante, conhece muito de política, conhece muito de história, conhece Hortolândia antes dela ser emancipada, conhece gente pra caramba. Sair com ele lá é a mesma coisa que andar comigo em Nova Odessa. Paro, cada teu espaço que você passa com o Rinaldo, todo mundo para pra falar com ele. Obrigado, sua presença aqui me engrandece, me deixa muito feliz, me sinto de verdade, muito honrada com a sua presença. E ali também está o Éder, o primo do Jonathan, que também é de Hortolândia. A gente fez amizade lá enquanto eu estava trabalhando com o vereador. Obrigado, Éder. Obrigado pelo carinho de ter vindo aqui, prestigiar essa juventude. Agradecer ao Rodrigo, que é um amigo, um irmão, uma pessoa que eu tenho um carinho muito grande, muito grande. Trabalhamos juntos na prefeitura, né? Começamos juntos. Ele de Americana, já conhecia ele através do deputado, que sempre gostou muito do trabalho dele, já trabalhava lá com eles e veio trabalhar comigo aqui na prefeitura. E hoje ele trabalha lá em Hortolândia, faz um excelente trabalho. Parabéns, Rô.
obrigado pela sua presença aqui hoje. Eu fiquei emocionadíssima quando eu vi você chegando. E assim como todos vocês que estão aqui. Porque como eu disse para vocês, é o Bruno, né? Nem esperava ver você aqui, fiquei feliz demais. E para mim é muito importante porque algumas oportunidades, elas são únicas. E meu pai sempre falou isso para mim, às vezes o cavalo passa uma vez só. E se você não montar, você perdeu uma vez. Na próxima vez pode ser que ele passe um pantaré. Né? Ele passou um galar na sua frente e você deixou ele embora. Então, das oportunidades que a vida me deu, todas elas eu aproveitei. Até as ruins. Eu contei um pedacinho de uma história ali para a Fran, ela já ficou, quê? Hã? Não pode ser. Essa é só uma historinha, um pedacinho. Tem coisa pior. Mas eu não estou aqui para falar de coisa ruim, porque quem me vê não acredita nessa história que eu te contei. Bom, vamos voltar lá. A minha transição para o poder legislativo, tá? Eu quero falar para vocês sobre isso, porque foi isso que me fez estar onde eu estou hoje. Trabalhando lá com o Bill no Poder Executivo é uma outra história, é muito diferente. Então, o Executivo, para quem não sabe, é a Prefeitura e o Legislativo é a Câmara. Eu escrevi porque eu não ia conseguir decorar. Mas eu acho de extrema importância falar isso para vocês, porque esse caminho que eu trilhei, ele não foi fácil. E os obstáculos que eu enfrentei foram pessoais também, porque a política tem dessas coisas, né? A política, infelizmente, ela, quando não consegue te derrubar por algum motivo de trabalho mesmo, porque você faz um trabalho de excelência, eles sempre procuram outros caminhos. E, infelizmente, eu passei por isso. Mas eu sempre caí igual gata, de pé. Eu nunca aceitei que o chão era o meu lugar. Eu sempre caí atirando, sempre. Muitas vezes na vida nós encontramos encruzilhadas que nos desafiam a crescer e a evoluir. Minha mudança para o Poder Legislativo foi uma dessas encruzilhadas. Um passo que não apenas expandiu minha carreira, mas também enriqueceu meu conhecimento e compreensão da política na minha comunidade, mesmo eu não trabalhando ainda no legislativo da minha cidade. Quando eu tomei a decisão de fazer essa transição para o Poder Legislativo, isso representou uma mudança muito significativa na minha vida e na minha jornada política. Trabalhar no Executivo, na Secretaria de Governo, na Secretaria de Habitação, me proporcionou uma visão muito profunda das operações governamentais e a oportunidade de implementar políticas diretas que afetavam diretamente a nossa cidade de maneira tangível. No entanto, a mudança para o Poder Legislativo me trouxe uma perspectiva completamente nova. Enquanto lá no Executivo eu estava envolvida na implementação de políticas, no Legislativo eu me vi participando ativamente da criação e formulação dessas políticas. Isso me trouxe uma compreensão mais holística e abrangente do processo político. Uma das principais diferenças que encontrei foi a necessidade de construir coalizações de trabalhar em estreita colaboração com outros legisladores. Quando eu falo eu, na verdade, é um vereador. Só que quando você é um assessor, você tem que lembrar que você é o vereador. Quando você trabalha com o prefeito, você tem que lembrar que você é o prefeito. Todas as suas ações transportam para ele. O que a Luana faz é o Bill que está fazendo. O que a Luana faz é o que o Jonathan está fazendo. Porque a Luana é assessora do Jonathan, porque a Luana é assessora do Bill, porque a Luana é assessora do Wagner Moraes. Então, tudo que eu falava, tudo que eu expunha, tudo que eu mostrava, eu estava falando deles, porque eu trabalhava para eles. E eu demorei para ter esse entendimento. Então, é muito importante que vocês entendam, principalmente quando a gente é jovem, que a gente quer fazer tudo do nosso jeito, que não é dessa forma que funciona. E no Poder Executivo, muitas vezes, eu estava focada lá na administração, na execução das políticas, que já estavam todas estabelecidas, enquanto
enquanto no Legislativo, a minha atenção estava voltada para a elaboração de leis que beneficiariam toda uma cidade. Então, eu falo da elaboração de leis, porque a minha atenção estava voltada, porque junto com o vereador, a gente aprende a criar, a fazer projetos de lei, a criar demandas que beneficiem toda uma cidade. Né? Então, isso foi muito importante. Um poder é totalmente diferente do outro, e a minha chance de ter ido trabalhar no Legislativo através do mandato do Jonathan me trouxe muita bagagem, muito conhecimento, muito mesmo. Essa transição não foi isenta de desafios, foi difícil. Pela distância, foi difícil pela locomoção, foi difícil pela saudade, foi difícil por deixar amigos, foi difícil porque eu tive que cortar um cordão umbilical. A necessidade de negociar e alcançar consensos pode ser muito complexa. E houve momentos de tensão e debates intensos internos, eu comigo mesma. No entanto, os desafios foram valiosos. Eles me ajudaram muito a desenvolver todas as minhas habilidades, tanto de negociação, e aprimorar a minha capacidade para encontrar soluções equilibradas para questões que eu via totalmente complexas. Porque, vou falar para vocês, uma cidade como Hortolândia, com mais de 250 mil habitantes, com 19 vereadores, eu nem sei falar, nem consigo mensurar para vocês o que é sair de uma cidade como Nova Odessa, com 66 mil habitantes, e ir para Hortolândia, viver uma atmosfera totalmente diferente. Uma vivência única e transformadora, foi impagável. Até que, enfim, o sucesso do Poder Legislativo foi muito gratificante para mim. E, em maio desse ano, eu recebi um convite para voltar aqui para a minha cidade. Voltei para cá mais madura, mais consciente, com uma bagagem cheia. Aprendi muito lá em Hortolândia e recebi o convite para retornar para Nova Odessa, também no Legislativo, para trabalhar junto ao presidente da Câmara de Nova Odessa, que é o Wagner Moraes, que foi o meu antigo chefe na prefeitura, que era então secretário de governo. Eu acho que tudo colabora para o que tem que ser. E eu estou aqui hoje, lá na presidência, trabalhando junto com o Wagner Moraes, que queria muito estar aqui hoje, mas ele já tinha um compromisso agendado. E uma oportunidade única, mesmo sendo o mesmo poder, é outra cidade, é outra pegada, é outro jeito, enfim. Em resumo, a minha mudança para o Poder Legislativo representou uma evolução profissional e política crucial na minha carreira. Trouxe uma compreensão mais profunda do sistema político e a oportunidade de moldar diretamente o futuro da nossa cidade. Os desafios enfrentados lá no Legislativo apenas me fortaleceram para os meus compromissos, enquanto os sucessos continuam a me motivar e servir com paixão à minha cidade. Eu voltei para Nova Odessa. Eu tive que ler, gente, porque não tem jeito. Bom, falado tudo isso, eu não sei se eu quero continuar lendo. Acho que eu vou falar melhor do que ler. Eu só queria falar para vocês um pouquinho do PSDB. Eu militei no PSDB desde os meus 24 anos. Hoje eu tô aí. Um pouquinho mais de 24. Mas eu comecei com 24. Enfim. Mas eu tô aí com um pouquinho mais de 24 anos. Não parece, eu sei. Né? Minha carinha linda. Meu jeitinho meninona. Quem me vê com a minha filha fala, são irmãs? Quase. Verdade, não me desmente. Olha o conselho que eu tava. Enfim, esqueci o que eu tava falando. Lá atrás, quando eu comecei no PSDB, eu queria fazer uma lei. Eu já queria chegando, eu já queria fazer tudo, eu já queria fazer uma bagunça, eu já queria fazer de tudo, porque pra mim tava tudo errado. Aí eu voltava para minha casa, a pia, a louça em cima da pia, a cama bagunçada, roupa para lavar. Aí eu parava e pensava, falei, mas tem coisa errada aqui, rapaz. Eu quero fazer a mudança lá fora, aqui dentro, tá tudo bagunçado. Oxi, que raio de mudança que
música é essa? Quando você quer mudar alguma coisa de verdade, você começa mudando aqui, ó. Aqui dentro. Lá fora, você só grita, faz barulho, porque é bonito de ver. Mas aqui dentro, se tiver bagunçado, nada vai dar. Então, eu tive que começar essa reconstrução. Fui lá dentro de casa, arrumei tudo, deixei a casa em ordem, deixei tudo bonitinho, para depois ir lá fora e ir atrás da mudança que eu queria. Porque eu sabia onde eu queria chegar. Eu vim do nada, eu vim desacreditada, recém-separada, mãe solteira, sozinha, com uma filha pequena. Difícil, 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 mulher. Nada disso me pegava, nada. Essa história não colava em mim. Eu morei um mês na rodoviária de Nova Odessa porque eu não tinha para onde ir. Quando eu conto essa história, quase ninguém acredita. Imagina! Você conhece tanta gente? Tá aqui a Adriana que não me deixa mentir. A mãe dela me dava marmita todo dia. A mãe dela não me deixou passar fome. Tô mentindo, Adriana? Dona Toninha, tem um restaurante até hoje. Fazia comida para mim, deixava marmita para mim, não me deixava passar fome. Eu perdi quase tudo. Eu só não perdi minha dignidade e nem o meu caráter. E eu nunca aceitei que o chão era o fim para mim. Eu ia lá, quando eu chegava lá embaixo, eu fazia assim, ó. Dava um pulo e voltava para cima. Pensa uma bicha que não desistia nunca. Quando eu fiquei doente em 2013, eu sangrei para morrer. Porque eu sangrei tanto e não morri. Pensa num bicho ruim. Gente, quem sangra o dia que eu sangrei morre de primeira, eu não morri. Eu sangrei mais de 8 meses e não morri. Fizeram campanha de doação de sangue para mim. Eu tô bem com sangue até que você chega. Precisou vir sangue de outras cidades para mim. Eu passei por 4 cirurgias e eu não morri. E isso nunca foi uma história triste para me contar, pelo contrário. Os médicos, quando chegavam no hospital, me encontravam uma maquiada de batom vermelho. Mas cadê a doente? Falei, sou eu. Você é solteiro? Oxe, por que você é solteiro? Não, porque vai que entra um bonitão aí, já me quer salvar, quer... Já pensava logo assim, que eu ia ficar lá toda descabelada, feiada. E as enfermeiras entravam lá, cadê seu batom? Eu falava, não consegui levantar. Eu não podia nem levantar da cama. As enfermeiras vinham, passavam batom em mim. O médico de plantão hoje é solteiro, viu? Pode ficar tranquilo. Eu, opa, é hoje. Nada, não aconteceu nada, viu, gente? Ninguém quis, ninguém. Voltei para a prefeitura, sarei, curei, nada. Fui, caminhei, nada, não teve nada. Enfim, né, Deus não quis, é para viver a carreira solo aí, com participação especial, só pode. Vou chegar a cantar com o Roberto Carlos no final do ano, participação especial no final do ano. Essa vai ser o fim da minha vida, porque não tem outra explicação. O importante é não desistir, de nada. Porque nem morar na rua, quando eu pensei que lá era o fim, ela falou, mas isso já teve coisa pior? Teve, porque eu arrumei um emprego. Foi pior, porque quando eu arrumei um emprego, eu não tinha pra onde voltar. Quando chegava a noite, eu não queria voltar pra rodoviária, era longe. Como que eu ia dormir naquele banheiro? Não aguentava mais, eu pensei que eu não vaso sanitário, meu sanito lá com minhas roupas, era minha almofada. Aí o dono do mercado falou assim, viu, já fechou essa mesa, não tem pra onde ir, seu cérebro, Deus o tenha. Tinha que ir para o mercado carneiro. Você dorme aí no fundo, nos pallets. Se você quiser, você dorme aí. Forrei lá umas 20 caixas de papelão, assim, com 5 pallets, fiz uma cama, morei 6 meses lá no mercado. Rápido, barato, tudo vocês podem imaginar, tinha. Depósito de mercado é o lugar mais limpo que tem na face da terra. Ó, uma beleza. Comida vencida, ó, ótimo. Esperava que eles chegavam cedo, né? Botava os pão passar, pegava as bolachas vencidas, danoninho, comia. Eu tinha que comer, gente, eu tinha que morar. Eu comia tudo vencido mesmo, não mata não, viu? Se vencer, ele joga fora não, que não mata. É uma delícia. Tô aqui, ó, forte, robusta. Um dia tô lá passando compra no caixa, passo uma veia. Minha filha, mas tudo que eu faço aqui, você tá chorando? Ah, porque não é cebola? Que não, não é cebola não, conte a verdade. A verdade, pessoal, é que eu tô com uma escoliose, que eu tô torta de dormir em cima de um palo, de umas caixas, eu tô aguentando mais. Mas por quê? Porque eu não tenho um dinheiro, ganho 600 reais, onde que eu vou arrumar de pegar um aluguel? Ela falou, peraí um pouquinho,
Aí vem lá São Paulo, arrastando o pé. Ô, velho, não é pra essa menina morar lá no fundo de casa, não? É neta de Lourdes. Aí o velho olhou assim pra mim e eu... Aí ele... passa uma mão de tinta lá e ela vai. Tá bom. Mas eu não posso pagar o aluguel. Eu ganhava 600, ainda tinha que pagar pensão. Eu tinha que pagar pensão ainda, eu ganhava 600 reais. Ah, você sempre dá 100 reais pra ajudar na água e na luz, tá bom? Eu não tinha nada pra levantar lá. Só tinha minhas roupas. Eu morava no mercado com os ratos. O Ratatouille era meu amigo. Tinha uns 5 ratos lá de amigo meu. Não deixava ninguém matar. Nós ficávamos todos juntos lá à noite, atendia a vela, não tinha luz. Era gostoso, delícia. Eu comia da net todo dia. Pergunta que eu compro da net em casa? Nunca. Tô nojo do da net. Eu comia tudo, vencia, eles colocavam no fundo, ó, vácuo. Coxinha, eu como coxinha minha. Deus é mais. Tem um lanço de coxinha. Eu comia do lixo. Que tinha uma na rodoviária, quando eu morei na rodoviária, tinha um japonês que tinha uma lanchonete. Eu ia lá. Você me dá uma coxinha? Não. Tem coxinha não. Eu tô com fome. Dinheiro, dinheiro. Aí, era tão ruim que quem comprava a portinha e jogava no lixo, eu ia lá, pegava e comia. Eu falava, toma, comia. Saía comendo coxinha ali. Passava mal, eu passava mal. A barriga ficava desse tamanho, ela era pequena, né? A coxinha explodia na barriga, a tia assim, eu falava, não faz isso. Todo dia ela fazia alguma coisa na casinha dela. Uma pocã, odeio pocã. Uma pera, odeio pera. Quatro bananas, odeio banana. Meu Deus do céu, o dia que ela chegou com o morango, eu falei, vai me matar. Do que eu tenho alergia? Tenho alergia a morango. A ver onde chegou, por quê? Morango é caro. Quem dá morango pra você, tá te dando ouro. Imagina a velha que cuida do banheiro, que trabalha na rodoviária do banheiro, chegar com a bandeja de morango. Achou, tá me agradando. Fazendo, né, tadinha com a moça. Falei, você só quer me matar, a senhora tá louca. Eu não sabia que eu tinha alergia a morango. E eu peguei o morango para fazer desfeita. Ela ficou brava, mas eu tinha que ter me falado, quando eu levava embora, meus filhos nunca comeram isso aí. E eu entrei para os outros, aí fui morando lá na rodoviária, todo mundo. Nessa época que eu fui trabalhar no supermercado, que eu morei lá no fundo, e logo depois eu fui morar com essa senhora, eu não tinha nada, absolutamente nada. Eu só tinha um chão para dormir, um teto para proteger da chuva, luz e um banho quente, porque nem isso eu tinha. Lá eu tomava banho de caneca no mercado. Água fria, gelada, porque também não tinha chuveiro, não tinha banho, não tinha nada. Ia todo mundo embora, fechava tudo, e eu acendia as velas lá no fundo e era assim. Ai, que triste. Triste pra quem tá vivo. Que pra mim foi uma farra só. Eu aprendi muito, eu dava risada, eu não ficava triste, eu não chorava. Era que abri o mercado, tava lá linda e maravilhosa e cheirosa, porque eu não admito ficar sem perfume. Quem quiser depois tirar uma foto, vai dar um cheiro. Pensa numa loira cheirosa. Pobre, mas limpinha. Quando eu fui para a política, arrastada, falei, é ali que eu vou, porque é ali que eu vou acertar a mão. Eu achava que a política era a salvação do mundo. Achei certo. Achei certo. E eu não estou falando de dinheiro. Eu estou falando que a política muda a vida das pessoas. Porque eu fazia política... Desde quando eu estava morando na rodoviária, desde quando eu perdi tudo, eu já estava fazendo política. Quando eu fiz amizade com o motorista do ônibus, para ir todo dia para o americano entregar comigo, de graça, eu nem precisava passar por debaixo da catraca da roleta, porque eu não passava, né? Porque eu era duas vezes maior do que eu sou. Ele falava, não, moça, pode ficar aqui na porta, não precisa não, pai, posso passar essa vergonha não. Desde a escola, do creme, verdade. Na escola eu já não vou contar essa parte. Essa parte fica para uma outra conversa, nossa, para um outro, mas para um outro essa parte. Essa parte é meio tensa, né? Era a parte que eu batia, que eu dava soco, que a polícia vinha. Mas deixa para uma outra história, porque até hoje eu tô mais contida. Vou contar essa parte triste, mas bem triste para vocês. E aí, o que eu estava falando, você me perguntou que eu já esqueci? Então, eu já fazia política. E eu não sabia que eu fazia política quando eu fiz amizade com o tiozinho do ônibus. Ele chegou lá, eu joguei um sambaio móvel nele, ele deu os cabelos e tal. Ele falou, todo dia 8h15 eu saio, se você tiver aqui, você vai. E vamos. Para ir, né, era mais difícil, porque para ir para o americano é subida, né? E para voltar? Ó, só aqui, ó, 7 km todo dia.
voltava a pé. Andava o centro inteirinho, a pé. Voltava para a Nova Odessa a pé. Chegava lá na rodoviária, tiazinha. Mas 5 minutos eu ia embora. Eu te contava, velho. Se eu fosse embora, como que eu dormia? Tomava banho na pia da rodoviária. Trancava tudo, arrancava, lavava, a parte cruzada, né? O resto precisava banho do quê? Só precisava abrir. Dormia lá quietinha, no que tinha 6 horas, tiazinha abriu o banheiro. Ai, que triste! Tem nada de triste, não, gente. Tem que parar com essa mania de achar que a vida é triste, que as coisas é ruim e triste. Até nas coisas boas a gente tinha coisa. Até nas coisas ruins a gente tinha coisa boa. Se eu não tivesse passado por nada disso, eu não estava aqui hoje. Eu cheguei onde eu cheguei porque eu fiz disso tudo integral para evoluir, para crescer, para me promover, para me ajudar. Eu nunca deixei essas histórias de deixar aqui embaixo. E nunca contei essa história para ninguém. Poucas pessoas que convivem comigo sabem dessas histórias. Porque isso não é história triste para contar. Eu vou pedir para o Danilo vir aqui à frente. Eu recebi alguns depoimentos. Eu queria deixar aqui para vocês, porque eu não sei falar de mim, não sei falar muito sobre mim. Eu já trabalho há 17 anos na política, mas eu sempre trabalhei para os outros. Eu sei pedir voto, eu sou uma boa capa eleitoral, eu sei fazer política, mas eu não sou política de estar à frente. Mas, ao olhar para algumas pessoas, eu fico envaidecida, então eu vou pôr aqui para vocês alguns vídeos. Amiga minha, Luana Priscila, que está sempre uma boa. Olá pessoal, uma boa noite. Quero primeiro agradecer esse jovem maravilhoso, nosso presidente Hudson, agradecer essa grande amiga minha, Luana Priscila, que está sempre trabalhando aí em prol da nossa juventude, em prol dos grandes projetos dentro de uma conversa. Luana está com a gente há mais de 15 anos, participou de todos os segmentos. Juventude, que é a festa de juventude. PSDB Mulher, PSDB, da diretoria, da executiva, enfim. A Luana tem uma grande história junto com nós, na nossa comunidade. Vai ser uma ótima noite, um grande conhecimento que ela vai levar até vocês. Um grande abraço a todos, que Deus continue nos abençoando. Um grande abraço ao presidente Hudson e sucesso, Luana. Olá pessoal, para quem não me conhece, sou o Wagner Moraes, atual presidente da Câmara Municipal de Odessa. E hoje eu venho aqui, essa noite, infelizmente não pude estar presente, porque meu compromisso assumido, mas falar da Luana, ou Luana Becerra. Teve uma história muito linda com a gente nessa caminhada no mundo político, principalmente na cidade da Odessa, também na região, e fez um trabalho de excelência com o nosso grupo, tem história para contar. Uma contribuição, com certeza, da palavra dela para vocês, que vai fazer diferença na vida de vocês. Então, ouve com atenção uma pessoa que fez história na cidade da Odessa e que eu tenho um carinho enorme. Hoje está aqui na assessoria da presidência da Câmara, trabalhando junto comigo, me apoiando, colaborando. E é uma pessoa que soma muito nesse grupo vencedor da cidade da Odessa. Parabéns a todos aí, ótima noite para vocês. Grande abraço. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Lu, minha querida, minha grande amiga, como eu gostaria de estar aí juntinho com você. Mas no momento, como presidente da Câmara Municipal, hoje eu vou ter aqui uma sessão solene. Então, por esse motivo, não foi possível estar juntinho com você, junto com essa juventude maravilhosa, mas eu tenho absoluta certeza que você conhece muito de política, você tem uma experiência muito bacana. Quantos deputados, quantos vereadores, quantos prefeitos gostam de você? Então você é uma pessoa muito especial para mim, eu tenho certeza absoluta para muitos aí. Então vai ser um bate-papo, uma reunião muito especial, mas ó, prometo que na próxima vou estar presente, tá bom? Deus abençoe você, um beijão no seu coração. Valeu, meu amigo! Boa noite, Hudson. Boa noite, Luana.
Boa noite a todos aí da Juventude Tucana, que se encontra nesse evento. Queria parabenizar você, Hudson, que é o nosso presidente da Juventude Tucana, pelos trabalhos que você vem tomando à frente dessa galera aí. Eu não poderia deixar de passar por aí, mandar um abraço a vocês. Eu prometi ao Hudson e à Luana que eu estaria presente, mas infelizmente meu dia hoje foi um pouco corrido. Parei o carro aqui, porque eu estou voltando de Americana ainda, tem mais dois locais para passar e depois eu termino uma reunião lá no Bordão, em Sumaré. Então, primeiro, desculpa, Hudson, desculpa, Luana, mas eu gostaria de passar aqui e parabenizar o Hudson e, em especial, a essa minha amiga, Luana, pelo trabalho que vem fazendo. Parabéns por você ser exemplo para essa juventude. Parabéns para você estar abraçando essa causa de querer trazer mais jovens para a política, que é isso que o Brasil precisa, de jovens querendo o melhor para o seu bairro, o melhor para a sua cidade, o melhor para o seu país, o melhor para o seu estado. E é assim que começa. Eu tenho o privilégio de falar, quando eu comecei com todos vocês que estão aí hoje, lá em 2005, eu não era tão jovem assim, eu estava no último ano da Juventude Tucana e tive o privilégio de fazer parte da primeira diretoria da Juventude Tucana. Eu assumi como vice-presidente na época, eu só tinha um ano de mandato, depois minha idade já ultrapassava, então não sou bem novo quanto vocês que estão começando aí. Mas eu milito na política desde 2002, sempre pelo PSDB, é onde eu estou até hoje. Então, parabéns a todos vocês que estão aí, conte comigo, tá? E é assim que começa. Muitos podem seguir carreira, como a Luana está hoje trabalhando. Eu tive a honra de começar a trabalhar com a Luana há mais de 10 anos atrás, uma amiga que eu admiro demais. E agora estou tendo o prazer de trabalhar com ela novamente, que recentemente ela veio para assessorar o nosso presidente da Câmara, onde eu faço parte do corpo lá. Então, parabéns, Luana, parabéns, Hudson, parabéns a todos vocês que estão aí para escutar uma palavra, para seguir os conselhos da Luana e do Hudson e de tantos outros que aí estão, né? Isso é uma palavra, uma história de vida, onde com certeza pode servir de exemplo a muitos de vocês aí. Contem comigo durante essa caminhada, que eu puder ajudar. E lembre-se, eu também já estive aí com vocês, passei por muitos cargos de primeiro escalão no município, hoje estou diretor da Câmara, porque eu comecei aí, acreditei num grupo, fui fiel ao grupo e ainda estou. Então, parabéns a todos vocês, parabéns, Hudson, pelo trabalho fazendo, e em especial, essa loira maravilhosa, que é uma irmã, que eu amo muito, do coração, Luar, parabéns, você é um exemplo para mim. Conte comigo, beijão a todos. Oi, gente, eu sou a Cris Marcelo e eu sou mãe da Priscila. Que é isso, mãe da Priscila. É, a Priscila me escolheu como mãe e eu escolho ela todos os dias. Ela é dos meus filhos, ela é a mais parecida comigo nessa coisa assim de chegar chegando, de falar o que pensa, de ser muito transparente. Ela vai falar o que tiver que falar, doa a quem doer, mas também é a mesma pessoa que se doer, ela vai estar ali te abraçando, te acolhendo com um coração gigante que ela tem. Eu tenho muito orgulho da Priscila, tenho certeza que o pai dela também tem, porque ela realmente ela transformou a história dela. A história dela poderia ser totalmente diferente e ela é essa pessoa íntegra, né, trabalhadora, ela cuida de todo mundo e foi se desenvolvendo profissionalmente e esse lugar onde ela está é merecido, mas também é só um lugar de passagem. Eu tenho certeza que ela vai muito longe ainda e eu vou estar aqui só para aplaudir. Só para aplaudir. Te amo. Beijo. Olha, a gente já se conhece há um bom tempo, passamos a trabalhar juntos, nos encontramos no cargo político em 2013, né, quando fizemos parte da gestão do governo de prefeito do Rio. E agora sempre teve esse jeito combativo na política, né, especialmente nas redes sociais, defendendo seus liberais, muito argumento pelo seu conhecimento administrativo e também político.
combatendo fake news e tudo mais. E por isso ela é uma grande característica, que é de lealdade, de parceria, de fidelidade com seus amigos. Então isso faz muita diferença dentro da política. São poucas as pessoas que conseguem ter esse tipo político de defensor, de ajudar os colegas políticos, de enfrentamento mesmo efetivo. Então, parabéns aí, Luan, pelo seu jeito, você sempre teve aí. Tenho certeza que você hoje, passando os seus ensinamentos, passando também o seu conhecimento para as pessoas, tenho certeza que você vai formar grandes líderes aí, grandes pessoas que vão se espelhar no que você fez. Um grande abraço. Olá, Dona Odessa, é um prazer falar com vocês mais uma vez, especialmente numa noite tão legal, porque vocês vão falar de políticas para jovens, né? A juventude do PSDB, do qual eu fui membro muitos anos da minha vida, e também por ter uma grande amiga, que é a Luana, que hoje vai falar um pouco da experiência política que ela tem. E que bagagem, que experiência. Mas eu queria falar principalmente, Luana, que você é uma abnegada, você é uma guerreira daquelas que todos os partidos e todos os prefeitos e candidatos gostariam de ter. O ano que vem tem eleições e nada melhor do que preparar bem os jovens, preparar bem aqueles que serão candidatos ou que serão apoiadores, correligionários, para que o time chegue forte na eleição do ano que vem. E eu, claro, vou estar torcendo, em especial pelo meu amigo Bill. A Odessa precisa contar novamente com você, Bill. Luana, ótima palestra. Detona, como você pode ver, já está de noite em São Paulo e eu ainda estou aqui na prefeitura trabalhando. Queria muito estar aí. Mas se sinta abraçado por esse amigo que você tem aí de longa data. Valeu, bom evento. Olá, pessoal de Nova Odessa, vereador Jonathan aqui de Hortolândia. Que alegria poder falar um pouquinho aqui sobre a minha amiga Luana. Essa pessoa dedicada, inteligente, experiente, que eu já tive o privilégio de trabalhar junto com ela e aprender bastante também. E deixo aí meu recado, meu conselho para vocês, aí da juventude do PSDB de Nova Odessa. Aproveitem bastante esse momento, que a Luana tem muita experiência para passar para vocês. Luana, sucesso, minha amiga. Um grande abraço. Quanta gente, né? Talvez algumas pessoas aí vocês não conheçam, acho que o penúltimo é o Roger, eu não sei se a maioria de vocês conhecem. Ele trabalhava com o Cauê Macris e trabalhou muito tempo com os deputados e hoje ele trabalha lá em São Paulo com o delegado Bruno Lima, que é deputado, trabalha na prefeitura, esqueci a área. Tecnologia, é isso. Sistema de tecnologia. Enfim, foi vice-prefeito de Americana. Fiquei muito emocionada aqui com o testemunho da minha mãe, porque ela é a mãe que eu escolhi para mim. Minha vida e a pessoa que eu amo, enfim. Todas essas pessoas falaram das minhas experiências políticas, de lealdade, de fidelidade, como vocês podem ver, porque a gente só alcança um objetivo na vida quando a gente tem essas três coisas: força de vontade, lealdade e objetivo. Ninguém vai a lugar nenhum sozinho. Eu trabalho hoje não só na Câmara de Nova Odessa. Eu trabalho com vereadores, eu trabalho com prefeitos, eu cuido de várias pessoas, porque eu fui me especializando. Então, eu tenho uma área muito grande, muito vasta. Eu presto um serviço de assessoria para várias outras pessoas. Eu me reinventei para não ser mais do mesmo. Então, o meu trabalho hoje... Parece feio, né, você falar de você mesmo, porque a gente foi criado dessa forma, como se você não pudesse falar bem de você, porque você está se achando, porque você está querendo aparecer, ou porque você está querendo ser melhor. Mas quando você é bom naquilo que você faz, não é vergonha você dizer, porque você não precisa ficar esperando a aprovação de alguém. Você tem que saber o quão bom você é. Porque se você se autocriticar, você vai conseguir ir além e fazer melhor do que aquilo. E eu sempre fui muito crítica comigo. E houveram pessoas nesse meu pequeno trajeto que Deus foi colocando na minha vida, que foram mudando a minha história dentro da política.
pessoas que hoje não estão aqui, mas eu tenho certeza que enviaram pessoas para estar aqui comigo, pessoas que mudaram a minha história, minha percepção política, que me ensinaram a ver a política de outra maneira, que me falava: não faça política com o fígado. Fazer política com o fígado é sangrar até morrer. É ir até o último instante, não é necessário. Política é a arte de gostar de pessoas. É a arte de transformar a vida das pessoas. Hoje em dia, infelizmente, nós estamos divididos em A e B. Em L e B, para ser mais clara. Isso é muito triste. Estão definindo pessoas por ideologias, por gêneros, por causas. E está tudo errado. O P, como diz um amigo meu, lá de Hortolândia, não tem que ser o P de partido, tem que ser o P de pessoas. Essa é a frase mais bonita que ele já falou. Mais bonita de todas, porque é a mais verdadeira. Quando você encontra o sentido nessa frase, você começa a enxergar a política da forma real que ela é. A política é a arte de transformar a vida das pessoas. O P nunca vai ser o P de partido. PSDB, PMDB, PL. É o P de pessoas. Quem gosta de pessoas está pronto para fazer política. Quem gosta de servir está pronto para fazer a política. Quem gosta de ajudar está pronto para fazer política. Eu lembro que na pandemia eu saía com a minha motoquinha para fazer compra para os velhinhos da minha rua, porque eles tinham medo de ir no mercado. E os filhos deles ficavam deitados no sofá. Mas eu não criticava o filho de ninguém que estava no sofá deitado. Porque isso não era meu papel. Meu papel era fazer a minha diferença. Glorinha, estou indo no mercado, quer alguma coisa? Quero, traz isso para mim. Descia a sacolinha com o dinheirinho, pegava o dinheirinho lá embaixo, na sacolinha, na cordinha. Voltava, colocava a comida dela no saco que ele ia, ela puxava lá para cima. Não ia nem no portão pegar. Tinha dois filhos dentro de casa. Criticar não é fazer a diferença. Fazer a diferença é ir lá, pegar e fazer o que tem que ser feito. Isso é fazer a política, é fazer a diferença. Então, para vocês que estão chegando, que querem fazer a diferença, não olhem para o retrovisor, não olhem para trás, não olhem para o que deixaram de fazer, porque estava lá e não fez, vai lá você e faça. Se você sabe como tem que fazer, faça. Se você não sabe fazer, você vai atrás e aprende. Tem gente disposta a ajudar, tem gente que já fez, tem gente que quer continuar fazendo, tem eu aqui, e estou muito disposta a continuar, porque aonde eu estou não é aonde eu quero ficar. Daqui eu olhei muito para o alto. E eu estou enxergando muito além. E aonde eu vou chegar, só Deus sabe. Eu só sei que aqui ainda não é o meu lugar. Não estou contente ainda. Acabei de me formar, graças a Deus. Tive um período de 20 anos de espera, mas hoje estou formada, graças ao meu bom Deus. Muito feliz com o meu diploma em mãos. E daqui para frente eu espero só e cada vez mais alto. Não tem essa de que o céu é o limite, porque eu acho que além do céu existe um outro lugar e eu quero ir cada vez mais alto. E quem quiser vir comigo, pode vir, porque eu só tenho para somar e agregar. Nada é meu, nada me pertence. Tudo me foi dado, não é meu. Tudo que Deus me deu, não é meu. Tudo que é meu é para dividir. Todo conhecimento, toda a carga, todo, tudo que tiver aqui eu vou repassar. Não guardo nada, não guardo nem mágoa, não guardo nem dinheiro, vou guardar conhecimento, vou ali para dividir, para ajudar, para somar. Então, quanto mais eu puder fazer, e aprendo todo dia também, viu? Tá lá na câmara com a Adriana, é um prazer ter que falar de você de novo, porque houveram situações logo no início que você foi lá. Eu sou turbilhão, eu sou maremoto, eu sou um tsunami. E a minha amiga é a calmaria, ela é um lago azul, ela é. Calma, tá, me irrita, fala logo, Adriana. Calma, tá tudo bem, vai passar. Eu já quero dar um soco na cara dela, dois burros no estômago. Ela fala: vem aqui, senta, vamos conversar, vamos tomar um chá. Eu respiro e falo: tá, foi a melhor coisa que Deus fez, colocar a Adriana de novo no meu caminho, porque senão eu já tava presa. Brincando, gente, tô brincando. É brincadeira, mas deu, é quase verdade. É quase verdade, mas é brincadeira. Ah, eu acho que era
for me prolongar muito, já é 9h15 da noite, tá todo mundo com fome. Tem um salgadinho ali pra gente comer, que o Hudson preparou pra gente. Quero agradecer imensamente. Eu fugi completamente de tudo que eu tinha preparado, porque, como eu disse, é a primeira vez. Mas muito obrigado. Obrigado, Rô. Obrigado, Hudson. Obrigado a todo mundo que está aqui hoje. Não vou chorar mais, chorei bastante. Obrigado pela oportunidade. E essa sou eu. Continuo firme aqui no meu propósito, firme no meu grupo. Não condeno ninguém que mude, que vá para o outro lado, que acredite em outras coisas, mas eu sou fiel ao meu grupo e acredito que fidelidade, lealdade são peças fundamentais para você se manter firme no seu propósito e alcançar aquilo que você quer. Tá bom? Deixo aqui o meu muito obrigado a todos vocês. Desculpa aí as brincadeiras, qualquer coisa. E eu vou estar sempre à disposição. Foi um prazer. Claro, pode quebrar. Vem cá, Adri, eu ia chamar a Adriana agora, mas ela já vem. Pessoal, a gente escolheu a Lu por isso. É isso que eu queria trazer, tanto para o Hudson e para a juventude. Eu ia chamar a Adriana, porque eu falo assim, a Adriana é presidente do PSDB mulher hoje, né? Eu fui presidente do PSDB mulher e passei para o bastão para a Adri, né? E a Adriana trabalhando ali com você, ela sabe um pouquinho de você de tudo, né? E eu ia mesmo chamar a Adriana para falar um pouquinho de você também. Boa noite, gente. Só vim falar que ela falou meu nome, né? Então, vim aqui para falar um pouquinho da Luana. Nós estudamos juntas, né? E sempre nos conhecemos no bairro, mas nunca tivemos assim tanta proximidade. Porém, né? Como Nova Odessa é pequena, hoje Nova Odessa cresceu, mas sempre muito pequena, a gente sempre se via, moramos na mesma rua, estudamos na mesma escola. Temos as filhas com o mesmo nome, e aí a gente veio trabalhar na prefeitura, né? Trabalhei no governo do prefeito Bill, a gente se via, né? Tinha contato, às vezes ela ia lá, você é muito calma, você não sei o quê, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Eu falo, Fran, calma, não é assim. Não que eu seja calma, porque você sabe que eu sou tão calma assim, mas eu tento, né? Mas o que eu queria dizer para você é o seguinte, eu sei da importância do que está acontecendo aqui hoje para você, eu sei o que isso significa para você. A Lu, ela tem esse turbilhão, ela é tudo isso, ela fala tudo isso, mas ela tem um coração muito grande. Eu falo que pessoas que transmitem o que você transmite, é porque está aqui dentro, né? E tem duas pessoas, assim, né, que eu aprendi a gostar, a admirar, é você e o Renato. São duas pessoas que são turbilhões, né? Difícil de lidar, mas são duas pessoas de corações muito bons. E que se você conseguir descobrir o que essa pessoa tem lá dentro, você consegue as melhores coisas que a gente precisa ter. E eu sempre falo que quando a gente tem um coração bom, a gente encontra pessoas de coração bom. E eu sou muito abençoada, porque eu sou repleta de pessoas de coração bom, e você é uma dessas. E na oportunidade que a gente teve de eu te segurar, você sabe que é pro seu bem. E as pessoas que eu tenho do meu lado, igual você disse, nós temos um grupo. E o grupo, a gente tem que lutar por isso. Quando as pessoas novas estão chegando, a gente luta pelo bem do grupo. Sim. Independente que às vezes a gente está descontente ou está bravo com alguma coisa, quando você quer o bem da pessoa, você tem que segurar. E eu sou esse tipo de pessoa. Eu vou lá, eu falo, não é para fazer assim. E foi isso que eu fiz com você. E foi a melhor coisa, com certeza. Então é um conselho para todo mundo. Agir no impulso às vezes não é bom, né? Mas a Adriana não é tão calma assim, vocês sabem. Mas a gente vai aprendendo, sim. E isso é experiência da vida. Isso é experiência da vida. Então, parabéns por esse momento. E você é merecedora disso e muito mais, tá? Igual você falou, são momentos que só estão abrindo portas, né?
E as pessoas que estão começando, os jovens aqui, é o Hudson que está começando, Hudson, são degraus. E a gente começa assim, é muito de pouquinho, né, irmão? E a gente começa desse jeito. O trabalho, quando ele é feito aos poucos, mas ele é feito sólido, ele é feito de coração, você pode ter certeza que lá na frente você vai colher os frutos. Muito obrigada pela confiança, né? A Rô, uma parceira, uma amiga, que a gente também acabou se encontrando aqui no PFDB, no grupo, e a gente criou uma grande amizade, e eu agradeço muito pela oportunidade de estar aqui. Parabéns, viu, grupo. Por isso que eu falo que o PSDB é família, gente. Totalmente. Aqui, ó, se a Luana tá chorando, a gente tá lá para saber o que tá acontecendo. Se a Adri tem algum problema, a gente quer saber também, né? Então... Então, isso que é importante. A juventude tem que entender que a gente vai começar aos pouquinhos, mas estamos aqui nós, que somos mais velhos, entre aspas, mas estamos aqui para acolher todos vocês. O que precisar? Eu, Rosângela, Adriana, Luana e Hudson, estamos à disposição de vocês, sempre, né? Então, não tenho medo, não tenho vergonha, pode vir qualquer horário, qualquer hora, manda um WhatsApp, olha, estou com dúvida, eu quero falar com a Luana, como que eu faço? A gente passa o WhatsApp dela, Adriana. Então, sintam acolhidos por nós, tá? E eu vou pedir para a Franciele entregar o mimo aqui para a nossa amiga Luana. É uma lembrança de, com todo carinho aí da juventude para você, viu? Vou passar aqui para o Hudson, né? Tem um pouquinho de vergonha de falar, mas a gente arrasta ele. É isso aí, pessoal. Eu acredito que essa palestra foi muito enriquecedora para nós, da juventude. A gente vai caminhar junto, né? Com certeza. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado aí pela presença de todos e uma ótima noite aí para vocês. Falarem de mim, né? Tanto nos vídeos quanto vocês. Não sei se alguém aqui tem alguma coisa para falar, para perguntar, para querer deixar aberto, se alguém quiser falar ou perguntar alguma coisa, estou à disposição. Mas, às vezes, as pessoas te julgam pela aparência e acham que você chegou onde você chegou só porque você é bonita, ou porque você tem um sorriso bonito, ou porque você fala bem, ou porque você, enfim, tem as suas atribuições, né? Mas eu galguei o meu caminho e eu fiz a minha história. Eu fiz o meu caminho, eu tracei o meu caminho e de degrau para degrau. Eu nunca passei por cima de ninguém, eu aceitei começar de onde tinha que começar, porque é assim que tem que ser, eu não sou melhor do que ninguém. E o meu caminho, embora não tenha sido fácil, ele foi maravilhoso, repleto de pessoas de luz, repleto de pessoas que gostam de mim, que aceitavam o meu jeito e que sempre me mostraram a melhor forma de seguir, de mudar, para continuar. Então, eu estou aqui até hoje, ficarei e permanecerei aqui até hoje, melhorando a cada dia, porque é isso que eu quero para mim. Melhorar todos os dias e ser cada dia melhor, para poder oferecer cada vez algo a mais. Nunca só o que eu tenho para oferecer. Eu não quero chegar até onde o Bill chegou, até onde o Vanderlei Macri chegou, eu quero ir sempre além. Até onde ele chegou é na estrada dele. Eu quero ir mais. Eu posso mais, eu acredito no mais. E eu quero incentivar você, principalmente você, que pegou essa juventude agora pelo braço. Eu quero ajudar você a arrastar pelos pés, se for preciso, como hoje, por exemplo, e te mostrar o caminho. Porque quando a gente chegou, não tinha. Mas agora você tem. E sozinho você não tá mais. Tá bom? Então conte comigo. Gente, obrigado por hoje. Obrigado por vocês estarem aqui. Obrigado, boa, Adriana, todo mundo. Boa noite, gente.